Eu passei por um processo de depressão longo, porque eu não estava feliz com o trabalho que eu tinha, que eu me desliguei o ano passado. Eu retomei o artesanato como uma forma de terapia, uma válvula de escape. Eu comecei a trabalhar com fio de malha há muito pouco tempo. Quando eu pensei em montar a loja, eu não tinha a menor ideia por onde começar. E daí eu comecei a buscar na internet algumas plataformas onde eu podia abrir a loja online. E nas pesquisas que eu vi, o Elo 7 foi onde eu achei que me daria maior visibilidade no mercado. O meu objetivo é que eu consiga viver só do meu artesanato. O fio de malha, ele é um produto por si só sustentável, que sobra da indústria têxtil, tem algumas empresas que pegam esse material e transformam num fio. Por não ser produzido para isso, ele tem variação de espessura e daí a gente tem que trabalhar a peça conforme o fio que a gente tem. E um dos que as pessoas gostam muito é um bol que a gente faz, que ele tem um degradê de tons de uma mesma cor. Para fazer esse cestinho, a gente elege primeiro esses tons e escolhe de acordo com a espessura do fio, a gente pega uma numeração de agulha. Daí com a agulha de crochê eu faço um círculo mágico e quando chega no diâmetro que a gente quer, a gente começa a subir as laterais e vai fazendo esse degradê com os tons da cor que a gente elegeu. Quando chega na altura ideal, faz o fechamento e o acabamento. E esse acabamento deixa a peça mais fechadinha em cima, então dá esse formato de bolo. As cores são extremamente importantes no meu trabalho. Ele tem muitos fios estampados que a gente pode misturar um com os outros. Essa possibilidade de misturar as cores dá muita vida no trabalho. A minha inspiração, ela vem das coisas que eu vejo no dia a dia. Seja um objeto ou o próprio material, o fio de malha. E daí com eles eu vou brincando até chegar na forma que eu quero. Com a prática, a gente acaba testando mais o material e consegue produzir peças inusitadas e únicas. Então, eu consigo fazer bolsa, mochila, um jogo americano, capinha de celular. A imaginação é que leva a gente. E fazer bem feito, para mim, é conseguir chegar num produto e que a pessoa que receba, ela tenha tanto prazer em ter aquele produto, quanto eu tenho em fazer.